todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVCHD. RCN Negócios, os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região. Em uma conversa franca com André Milton, empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrascão. Churrascão na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrascão na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar, qual rádio você ouve? Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrascão na obra. Churrascão da Cultura. O jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora, com o Rude Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Espaço VIP, moda para toda a família e o crediário mais fácil do Brasil. Oral Único, por você sempre o melhor. Casa das Cores, casa com você. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo com segurança o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias, com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM e pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. RCN Notícias. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Tudo o que acontece na segurança pública, você fica sabendo de maneira leve e descontraída no horário nobre da TVC. A sirene tocou, você já sabe, se liga na TVC, né, pulseirinha? Positivo, Rudy. E o nosso encontro é de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, no seu... Pulseira de Prata. Apoio, Cassemes, sempre à frente cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini, 3770. Sim,
Para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha Aberte. Sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD. RCN Negócios. Os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região. Em uma conversa franca com André Milton. Empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias, com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM e pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. RCN Notícias. Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias, com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM e pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. RCN Notícias. Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é quinta-feira, dia 10 de fevereiro, o RCN Notícias está no ar e vai trazer agora os seguintes destaques. Russos vêm a Mato Grosso do Sul nesta sexta-feira para discutir retomada da UFN3. E governador autoriza a construção da nova sede do Detran de Três Lagoas. Três Lagoas registra mais 2 mortes pela Covid-19. E Três Lagoas inicia a 4ª etapa de aplicação da vacina contra a Covid-19. E mesmo sem carnaval, governo do estado mantém ponto facultativo aqui em Mato Grosso do Sul. E o governo do estado não vai exigir o comprovante de vacinação para alunos da rede estadual. E a justiça itinerante estará hoje na Escola Municipal Nelson Custódio de Queiroz. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque do Israel Espíndola. Israel Espíndola chega com seu destaque já aqui no RCN Notícias. Vamos com o destaque então da Tati Simon. Tati Simon chega com seu destaque nesta manhã. Bom dia, Tati.
Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Daqui a pouco no RCN Notícias, o panorama de como é que está Três Lagoas no quesito influenza. Porque, pois é, além da pandemia da Covid, Mato Grosso do Sul enfrenta uma epidemia de casos de influenza, viu? A gente traz já já o cenário dessa doença aqui em nosso município. Combinado, Tati. Quem chega com o seu destaque agora é a Dai Oliveira. Bom dia, Dai. Olá, Ana, bom dia a você e a toda a audiência do RCN Notícias. Ontem nós recebemos imagens da fila aqui em frente à Eletro de Três Lagoas. Viemos aqui para ouvir as pessoas que constantemente precisam esperar por um longo período por atendimento. Já já eu volto para falar sobre o assunto. Combinado, Dai. Vamos agora com o destaque do Alfredo Neto. Bom dia, Alfredo. Olá, bom dia, Ana, bom dia a todos. Daqui a pouco iremos falar de um rapaz de 22 anos que foi pego furtando sorvete e ainda também de outro que, ao ver a viatura da polícia, tirou sarro dos militares por estar fumando maconha. Daqui a pouco, todos os detalhes, Ana. Combinado, Alfredo. 6 horas e 34 minutos, 6 e 34. E agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta quinta-feira em Três Lagoas e em toda a região. A quinta-feira será de sol forte com poucas nuvens no céu e não há previsão de chuva para Três Lagoas. O Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima informou que uma massa de ar seco, que é um sistema meteorológico de alta pressão, iniciou a semana atuando na região sudoeste, mas já avança para grande parte de Mato Grosso do Sul. Essa condição faz com que o tempo fique firme e favoreça os baixos níveis de umidade do ar. Três Lagoas apresenta temperatura mínima de 21 graus e máxima poderá chegar a 33 graus. Paranaíba, a mínima é de 20 graus e a máxima de 31 graus. Aparecida do Taboado, mínima de 21 e máxima de 30 graus. Inocência, uma mínima de 18 graus e máxima de 30 graus. Água Clara apresenta temperatura mínima de 22 graus e a máxima poderá chegar a 34 graus. Fernando Moraes, e como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de quinta-feira? Bom dia para você. Bom dia, Ana Cristina. Bom dia para nossa audiência. Olha, neste momento temos 21 graus, o tempo está ensolarado. Mas é o seguinte, minha cara Ana Cristina, há possibilidade disso mudar. Pelo seguinte, neste momento, por exemplo, na capital do estado, o tempo está nublado. O sol querendo aparecer, mas querendo ficar escondido. Aí você fala, mas Fernando, será que é só Campo Grande? Pode ser só nesse momento. Mas, seguindo aqui no centro-oeste, a cidade de Cuiabá também, minha cara Ana Cristina, está com o tempo meio embuchado, como a gente diria lá no interior do Paraná. Então, pode ser que esse tempo maravilhoso, o sol bonito lá fora, esse céu de brigadeiro aqui, a qualquer momento mude. Né? Porque nós não temos aqui a previsão de chuva, minha cara Ana Cristina, para Três Lagoas nessa semana. Mas pode ser que isso mude. Porque pelo menos no Centro-Oeste aqui, Campo Grande, Cuiabá, o negocinho tá diferenciado, né? Exatamente. Mas Israel Espíndola, minha cara Ana Cristina, tá nas ruas. Pode ser que ele vendo o céu lá fora, possa nos atualizar, né, e parpitar também sobre a previsão do tempo. Exatamente, é para lá que nós vamos agora, então, ao vivo para as ruas da cidade, com Israel Espíndola, que tem mais informações para a gente sobre o tempo. Israel Espíndola, como que está nas ruas da cidade? O sol já deu o ar da graça? Bom dia para você. Bom dia, Ana Cristina, bom dia, Fernando Moraes, e a todos que acompanham o RCN Notícias desta quinta-feira. Olha só, quinta-feira começou com um tempo agradável, a mínima de hoje foi de 22 graus e a máxima para hoje é de 34 graus. Não há previsão de chuva para Três Lagoas nessa quinta-feira, sol entre nuvens e esse tempo irá aí permanecer aí até o final de semana, viu, Ana? Então, nossa massa de ar quente que está agindo sobre a região, principalmente a costa leste de Mato Grosso do Sul, impede a formação de nuvens mais carregadas e com isso está descartado então aí a previsão de chuva para Três Lagoas. Na semana passada nós tivemos que a semana de muitas chuvas
e era previsto que essa semana haveria essa estiagem. Bom, o tempo muda, mas é só na outra semana, quando uma nova frente fria, mas não derruba as temperaturas, dona Ana Cristina. Essa frente fria, com o encontro da massa de ar quente, acaba provocando apenas chuvas aqui em nossa região. Quinta-feira ensolarada, tempo agradável, temperatura em elevação. Como eu disse no início da minha participação, a máxima para hoje é de 34 graus. Ana? Muito obrigada, Israel, pela tua participação. Então, quinta-feira de calor, viu, gente? Em Mato Grosso do Sul, muito quente aqui em Três Lagoas. 6:38 agora, 6:38. Vamos agora ao vivo com a participação do Alfredo Neto. O Alfredo chega agora trazendo as primeiras informações do setor policial. Alfredo Neto, bom dia para você. Você começa destacando o quê? Olá, bom dia, Ana. Bom dia a todos que nos acompanham pelo RCN Notícias. Ana, começa destacando aquilo que vem dando prejuízo a vários comerciantes de Três Lagoas e também a moradores, que é o famoso furto. Ontem, um comerciante, dono de uma sorveteria na rua General Siqueira, aqui no bairro Vila Nova, acabou desconfiado que um jovem de 22 anos estaria fazendo furtos no seu estabelecimento comercial. Sempre que ele passava lá, pegava um sorvete, um pote de 3 litros de sorvete, e depois eles sentiam falta de outros sorvetes no freezer. Ontem, assim que esse jovem de 22 anos passou ali pela sorveteria, o proprietário olhou pelas câmeras de segurança interna e presenciaram ele escondendo 2 potes de sorvete dentro da mochila. Assim que ele tentou passar pelo caixa para pagar um disfarçando, o proprietário desse estabelecimento comercial chamou a polícia militar e o segurou até a chegada dos PMs. O jovem de 22 anos que tem problema auditivo e não consegue se comunicar por meio vocal com a pessoa, ter aí o uso de sinais, acabou ali gesticulando com os militares que teria furtado pelo menos 2 vezes o local, estava arrependido e que não iria furtar mais. Mas mesmo assim foi levado para a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde foi autuado por furto e irá responder o processo em liberdade. As imagens do adolescente e do jovem fazendo esse furto por conta da sua deficiência, foi registrado e levado para servir como prova para o delegado que utilizou para anexar no processo. E aí, Ana, ontem a polícia militar estava fazendo rondas ali na região do bairro Vila Piloto, quando a rádio patrulha se deparou com um rapaz de 21 anos, que estava parado em frente à residência dele, fumando um cigarro de maconha. E ao ver os policiais militares, o mesmo tirou sarro e disse: "Estou fumando um cigarro de maconha, boa noite." Achando que não daria nada, o rapaz de 21 anos recebeu voz de prisão e foi levado para a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, onde foi autuado por posse irregular de entorpecente para consumo próprio e também por utilizar entorpecentes em via pública. Daqui a pouco, Ana, eu volto para falar de violência doméstica e ameaça. Foram registradas ontem uma briga por conta de uma conta de energia. Deu até facão e polícia no meio. Daqui a pouco todos os detalhes, Ana. Tá certo, combinado, Alfredo. Muito obrigada pela tua participação. Agora são 6:41, 6:41. E por falar, gente, ainda em segurança pública, moradores ali do bairro Vila Alegre, Jardim Alvorada, estão reclamando de um terreno baldio, de uma casa abandonada também ali no bairro. Fica bem na Avenida Padre João Tomes com a rua Domingos Himmler. Para quem está pela TVC e pelas redes sociais, estão vendo aí imagens desta casa, deste imóvel, e ali ao lado, gente, tem um terreno baldio, tá parecendo uma floresta já no local, e os usuários de droga, eles ficam escondidos aí nesta mata, eles estão furtando as residências ali no entorno, inclusive, imagens de câmera de segurança, detectaram, flagraram aí o momento em que as pessoas pulam ali, furtam bicicleta, ontem mesmo furtaram uma bicicleta ali no local, fica
gente, na Avenida Padre João Tomes, com a rua Domingos Rímoli, no Jardim Alvorada. Os moradores não aguentam mais esta situação. Inclusive, a nossa equipe de reportagem vai ao local, vai fazer uma reportagem mostrando aí o transtorno, né? Os prejuízos que esses moradores estão enfrentando, e eles pedem providências. Eles não aguentam mais. Ontem, inclusive, furtaram a bicicleta. A polícia conseguiu recuperar essa bicicleta. E aí os moradores estão pedindo, inclusive, para localizar o proprietário desse terreno, para saber quem é o proprietário. Atenção, prefeitura, atenção, os fiscais de obras, né? Fica na Avenida Padre João Tomes, com a rua Domingos Rímoli, no Jardim Alvorada. Fica bem próximo ao SEST e SENAST. Os moradores não aguentam mais, gente. Tantos furtos, roubos aí nessa região. E esse mato ali, que servindo de esconderijo para bandidos. Olha que matagal, gente, parecendo uma floresta. Como que pode, né, ter uma área dessa dentro da cidade, suja, né, cheia de mato, escondendo, servindo de esconderijo para bandidos? Moradores pedem providências. A nossa equipe de reportagem vai aí no local. Atenção vocês, moradores, né, que pediram pra gente, inclusive a Margarete Lopes, que todos os dias tem solicitado, viu, Margarete? O Israel Espíndola vai estar no local conversando aí com os moradores para a gente tentar ajudar vocês, ver se resolve esse problema desses furtos aí nessa região. Muito obrigada, viu, minha querida, pela sua audiência e por ter entrado em contato com a gente, cobrando aí mais fiscalização nessa região. 6h44 agora, 6h44. Olha só, gente, e Três Lagoas vai ter uma nova sede do Detran, viu? Ontem o governador Reinaldo Azambuja autorizou a construção da nova sede do Detran aqui para a cidade. A ordem de serviço para a construção da nova sede do Detran de Três Lagoas foi autorizada na manhã desta quarta-feira em Campo Grande. Além de autorizar a construção da sede do Detran de Três Lagoas, o governador autorizou também a reforma e ampliação de outras agências do Detran em cidades do interior e da capital. Até novembro deste ano, o governo do estado vai investir mais de 18 milhões de reais em reformas de 18 agências do Detran no interior, incluindo uma nova sede do Detran e a finalização da agência de Dourados. Já em Campo Grande, os investimentos estimados são mais de 10 milhões de reais. O novo complexo do Detran de Três Lagoas será construído nesta área, às margens da BR-158, na saída de Três Lagoas para Brasilândia. Aqui no local existia o alojamento da antiga Fibre, atualmente Suzano. Depois da construção da fábrica, esta área foi doada para a Prefeitura de Três Lagoas, que por sua vez está cedendo ao Detran pelo prazo de 30 anos para a construção da nova sede. A Agência Regional do Detran de Três Lagoas terá uma área de 1.752 metros quadrados e será construída em um terreno de 4,5 hectares. A unidade vai dispor de 3 blocos, além da guarita e área para vistoria e emplacamento, que vai custar R$ 8.300.000. O prazo é de 8 meses para que a obra seja concluída. O prefeito de Três Lagoas e o secretário de Infraestrutura, Eduardo Riedel, bem como o secretário de governo, Eduardo Rocha, participaram da assinatura da ordem de serviço. O governador Reinaldo Azambuja falou da construção da nova sede do Detran de Três Lagoas. Assinamos aqui a ordem de início da nova obra do Detran, que vai melhorar muito a qualidade do atendimento dos Detrans aí na região em Três Lagoas, e uma nova obra, uma nova construção, uma parceria com a prefeitura que cedeu o terreno. E nos próximos dias nós vamos estar visitando aí a obra junto com o Rubel, o diretor, toda a equipe do Detran e o Eduardo, porque Três Lagoas merece. A gente fica muito feliz dos bons investimentos, mas acima de tudo da parceria. Tá aí então, gente, Três Lagoas vai ter um complexo do Detran, nova sede do Detran será construída nesse terreno, ali às margens da BR-158, na saída de Três Lagoas para Brasilândia. É aquele terreno em que seria construída ali uma cervejaria, mas o empresário desistiu de instalar essa fábrica na cidade. Esta área, então, ela foi cedida para o Detran,
construir esse complexo ali no local. Ele vai abrigar toda a estrutura do Detran, desde pátio, né, para apreensão dos veículos. Hoje vocês sabem que a sede do Detran aqui no Jardim Morumbi não comporta os veículos apreendidos, os veículos ficam em terrenos alugados, um na frente ali da delegacia regional e o outro em frente à própria sede do Detran, que é um terreno da PAI, o próprio terreno da PAI servindo aí para abrigar os veículos apreendidos. Então, nesse novo local, nessa nova estrutura, vai comportar todo o serviço, todo o atendimento do Detran. Essa área aí é uma área muito grande. Antigamente existia um alojamento dos trabalhadores da Suzano aí no local, mas furtaram tudo, né? Não sobrou nada daquele alojamento, daquela estrutura. E agora essa área, então, vai abrigar o complexo do Detran. Inclusive, vai ter as autoescolas poderão utilizar esse espaço, né? O centro de formação de condutores. Vai ter todo um espaço, toda uma estrutura. Vai tirar, inclusive, esses veículos das ruas, quando for fazer aula prática, vai poder fazer ali dentro dessa estrutura do Detran, resolvendo esse problema também, que hoje é falta de um espaço para a realização das aulas práticas aqui em Três Lagoas. Atualmente, o Centro de Formação de Condutores utilizam o Arena Mix, que foi cedido para as aulas práticas, né? E agora com a construção desse complexo, vai ser concentrado tudo em um único local. Atualmente, Três Lagoas está com duas agências do Detran, uma funcionando no shopping da cidade e a outra, que era ali do Jardim Morumbi, que foi desativada, está funcionando na Avenida Rosário Congro. Agora são 6h49, 6h49. Gente, ontem nós recebemos aí reclamações, aliás, constantemente, clientes estão reclamando do atendimento no escritório da Electro aqui em Três Lagoas. E ontem não foi diferente, inclusive fila, os clientes ficam aguardando no sol, porque o escritório é pequeno ali na avenida, na rua Munir Tomé, no centro da cidade, não comporta um número grande de pessoas dentro daquela estrutura, o que acaba gerando filas ali, transtornos e muitas reclamações. A Day Oliveira esteve por lá e conta pra gente um pouco mais sobre o transtorno que os clientes da Electro estão passando aqui na cidade. Logo que nossa equipe chegou, já nos deparamos com as pessoas aguardando por atendimento. Muitos deles já estavam na fila há mais de 30 minutos, todos buscando o único e curto espaço de sombra que havia no local para se protegerem do sol do meio-dia. Carlos disse que é sempre assim, uma espera longa em busca da solução de um problema. Todos os dias, todos os dias. Eu, geralmente, quando eu preciso, tá assim. Aí, geralmente, quando eu passo aqui, tá sempre assim, sempre cheio. Geralmente, você fica quanto tempo na fila? Ah, hoje eu já fazer mais de umas meia hora que nós estamos aqui já. E já tinha mais gente na frente. Aí, da outra vez que eu já vim aqui, eu fiquei quase uma hora. Para a dona Elis, não é diferente. Sempre. Inclusive, eu tô com uma conta aqui, que ela vai vencer dia 2 de fevereiro. De 70 e pouco, aí chegou outra pro dia 18 de fevereiro de 100 e pouco. Só dor de cabeça? Só dor de cabeça, somente isso aí. É isso aí, é que vocês estão vendo aqui, ó, a população aqui, ó. Porque muitos deveriam falar, mas não tem coragem. Mas o povo não abrir a boca, não vai resolver nunca. Então a gente tem que falar. E o povo tem que falar porque o povo tem que ouvir. Porque isso aí é um descaso. Este aqui é o cenário que as pessoas que precisam de atendimento na sede da Electro de Três Lagoas enfrentam. Fila quilométrica e um tempo absurdo de espera. O problema é que essa fila externa é somente para a retirada da senha. Depois disso, eles esperam mais um pouquinho. E somente a partir desta espera longa é que eles serão atendidos. Um pouco descaso com a população de Três Lagoas. Isso aqui é debaixo de chuva, debaixo de sol que você está vendo aqui. É isso aqui, ó. Essa fila aqui é para você pegar a senha para o atendimento. Entendeu? Lá dentro você não adianta entrar porque eles mandam você ficar aqui na fila. As outras vezes que eu estive, lá dentro eu consegui resolver. Só que o problema é a gente mostrar o que nós estamos precisando resolver. Que é essa demora que está tendo aqui. Se eles pelo menos liberassem já a senha para a gente resolver as outras coisas nossas, nós já estávamos com atendimento só e chegar aqui e aguardar. Não, tem que esperar aqui, aí nisso eu estou atrasado. Muitas funções são disponibilizadas através do atendimento digital por aplicativo, mas nem isso deu certo para o Carlos.
A gente sempre tenta entrar em outros canais, né, de atendimento para poder facilitar. Só que, infelizmente, chega no aplicativo, não funciona, não consigo resolver. Aí manda para o WhatsApp e no WhatsApp está fora do ar, nunca resolve. Aí a gente vem aqui para tirar informação, às vezes, ou para pegar a senha, só para a gente poder resolver as outras coisas. Não, tem que aguardar na fila para pegar uma senha, para explicar para a moça o que vai fazer, ela não vai resolver, aí depois que dá a senha. E nisso nós estamos aqui esperando. Contas duplicadas, faturas mais caras, mesmo com a rotina igual à do mês anterior, estão entre os problemas que levam muitos a buscarem o atendimento presencial. Quais são os tipos de problemas assim mais frequentes? A senhora falou de conta duplicada, quais são outros? Se você está no seu trabalho, o medidor vai medir sua luz, você não está, ele não deixa o papel e só fala que vai mandar notificação para você. É isso aí. Em nota, a assessoria de imprensa da Neoenergia Electro respondeu, abre aspas, a concessionária esclarece que segue os protocolos de saúde e segurança durante a pandemia do Covid, com o controle do distanciamento entre os clientes no espaço de atendimento presencial. Esse controle pode trazer alguns impactos pontuais. A empresa busca constantemente alternativas para melhor atender os clientes. A Neoenergia Electro disponibiliza outros canais de atendimento digitais, de forma a proporcionar aos clientes outras opções de atendimento sem necessidade de deslocamento até a loja física, fecha aspas. Pois é, né, gente? Já passou da hora da Electro ter uma estrutura melhor para atender os clientes em Três Lagoas. Afinal de contas, né, se lucra tanto, é o mínimo que a empresa tem que oferecer para os clientes, é um local para melhor atender, para melhor acomodar a população. As pessoas ficam expostas ali ao sol, às vezes à chuva, o escritório pequeno. Por mais que fala, tem os canais de atendimento digital, tem gente que não sabe mexer com isso. Tem que ter um local, tem que ter funcionários para atender as pessoas. A Luciana do Paranapungá, inclusive, ela diz, oi Ana, bom dia. Além da fila na Electro, ainda não tem rampa para quem tem problema. Pois é, para cadeirante, né? Como que você entra num prédio que não tem uma rampa de acesso para os cadeirantes? É estrutura pequena, tem que ter uma estrutura maior. A gente já recebeu aqui, ó, tantas reclamações. A Margarete Lopes diz, olha, bom dia, né? Já mandei, inclusive, foto para o PROCON. O PROCON esteve no local, já moveu uma ação no Ministério Público. É uma falta de respeito com os clientes por parte da Electro, diz aqui a Margarete Lopes, né? Muito obrigada. Enfim, gente, as pessoas reclamando há muito tempo já desse atendimento da Electro. Já a gente continua lendo mais recadinhos que estão chegando aqui no nosso WhatsApp. 6h55, por falar em WhatsApp, gente, fique à vontade, viu? Para interagir com a gente, para comentar sobre os assuntos que estamos abordando. O nosso WhatsApp é o 99984-0163, 99984-0163, é o telefone do WhatsApp da Cultura e da TVC. Tem também as nossas redes sociais, o Facebook do JP News, o Facebook da Cultura e da TVC, por onde você também acompanha nosso jornal ao vivo e ao mesmo tempo pode comentar sobre os assuntos que estamos abordando. 6h55, gente, ontem o ministro Onyx Lorenzoni, ele lançou um programa que vai garantir renda e qualificação para as pessoas desempregadas aqui em Mato Grosso do Sul. A Thaís Sintra, ela acompanhou, né, a visita do ministro aqui no estado ontem e traz os detalhes para a gente agora desse projeto. No lançamento do Programa Nacional de Prestação de Serviço Civil, que contou com a presença do ministro do Trabalho e Previdência, Onyx Lorenzoni, alguns projetos de qualificação profissional nos municípios de Mato Grosso do Sul foram apresentados. Segundo Lorenzoni, o novo programa federal que visa selecionar pessoas que estejam sem trabalhar ou estudar de 18 a 29 anos para trabalharem durante meio período nas prefeituras, e no outro turno vão ganhar qualificação profissional. Isso vai ser por meio de cursos oferecidos pelo Sistema S. De acordo com o governo, caberá à prefeitura pagar uma bolsa mensal de meio salário mínimo junto com o Vale Transporte. E o governo federal disponibiliza a qualificação deste trabalhador em convênio com essas entidades. Cada cidade vai definir os cursos que mais atendem à demanda local. Também foi aberta a possibilidade de incluir trabalhadores acima de 50 anos que estão fora do mercado
há mais de 2 anos. O programa tem duração de 1 ano e foi criado após a medida provisória do presidente Jair Bolsonaro. 6:57 agora, 6:57. Vamos ao vivo agora com o Israel Espíndola. O Israel chega com informações para a gente sobre a justiça itinerante, porque hoje é quinta-feira e tem toda uma programação, viu, gente, para atendimento de graça aqui em Três Lagoas por parte da justiça. E o Israel tem os detalhes. Onde que o ônibus da justiça itinerante está hoje, Israel? Bom dia para você. Bom dia, Ana, novamente. Bom dia a todos. Pois é, o ônibus da Justiça Itinerante está hoje no bairro Nova Alvorada. Horário de atendimento, das 7 às 11 horas. Então, daqui a pouco já começa o atendimento e vai até às 11 horas. Mas qual local? Está localizado, estacionado, na verdade, na Escola Nelson Custódio de Oliveira, na Rua Sérgio Roberto da Silva, número 1225. Então, nesta quinta-feira, a Justiça Itinerante está no bairro Nova Alvorada, estacionado em frente à Escola Nelson Custódio de Oliveira. Vale lembrar que esse serviço ele é permanente aqui em Três Lagoas. Toda quinta-feira, este ônibus estará em um bairro, levando o serviço do Tribunal de Justiça de Mato Grosso do Sul. Quem que pode procurar aí este ônibus? São ordens, né, de até 40 salários mínimos, ou seja, pequenas causas, averbação de casamento, de união estável e até mesmo de separação. Hoje, então, o ônibus da Justiça Itinerante está no bairro Nova Alvorada. O horário de atendimento, das 7 às 11 horas da manhã. Ana? Pois é, gente, nós estamos aqui, inclusive, ouvindo vários recadinhos. Obrigada, viu, Israel? Muitas pessoas perguntando aí novamente. Então, só para a gente reforçar, o ônibus está na Escola Nelson Custódio, no Jardim Alvorada. Atendimento de graça, viu, gente? É só no período da manhã, no período da tarde não atende. E na próxima semana vai estar em outro bairro da cidade, tá bom? Então, toda quinta, toda quarta-feira, toda semana, a gente vai divulgando aqui qual é o ponto, qual é a escola que o ônibus da Justiça Itinerante vai estar atendendo. 6:59, 6:59, Fernando Moraes, vamos falar agora de coisa boa também. Nós vamos falando agora da promoção Explosão de Prêmios, porque tem muito prêmios aí para serem entregues ainda, inclusive um carro zero quilômetro. Pois, Ana Cristina, são prêmios que não acabam mais. A promoção Explosão de Prêmios já deu tantos prêmios, mas tantos prêmios. Olha, nós já demos aqui geladeira, nós já demos aqui dinheiro vivo, R$2.000 em dinheiro vivo já foram sorteados aqui nos programas TVC Agora. E também o pulseiro de prata, liquidificador, batedeira, churrasqueira elétrica, ferro de passar. Olha, teve tantos prêmios, mas ainda tem mais. Já demos, inclusive, uma TV 42 polegadas. Ana, no próximo sorteio agora, nós teremos... Próximo sorteio, nós teremos dia 24 agora de fevereiro, nós teremos uma viagem com acompanhante. E no final da campanha, dia 24 de março, nós teremos um carro zero de aproximadamente R$60.000. O que fazer? Muito fácil, muito simples. É só você comprar nas empresas parceiras, nas empresas participantes da promoção Explosão de Prêmios. Pronto, comprou, fez a sua compra, exige o seu cupom e pronto, está concorrendo. Vou falar o nome de algumas aqui, tá bom? Panorama Materiais para Construção, Construluz Mix, Postos BRNK Paraty, Vidrobox, Estoque Materiais para Construção, Sete Farma, Pet Shop Cat Dog. Temos também na Multisoldas, Mendes Produtos Automotivos, na Mega Real tem também, na Mega Real tem lá muitos cupons para você da promoção Explosão de Prêmios. Temos na CRC Vet, Varejão das Baterias, Depósito de Gás Avenida, Destaque Celulares. São algumas das empresas parceiras, algumas das empresas participantes. Você fique ligado nos veículos de comunicação do Grupo RCN, aqui na Cultura FM, na TVC HD, no JP News, no RCN67, que lá tem o nome de todas as empresas, tá bom? Próximo sorteio, tem uma viagem com acompanhante, dia 24 de fevereiro. Você, minha cara, Ana Cristina, que tira férias 4 vezes por ano, né?
de repente, ganhando essa viagem com acompanhante, aí vai ter a quinta férias do ano. Eu né? tô querendo muito, viu, Fernando? Né? Tô querendo muito essa viagem com acompanhante. Tô precisando descansar um pouquinho, Fernando Moraes. E afinal de contas, né? Melhor ainda se for acompanhado. Mas, Fernando Moraes, além dessa viagem com acompanhante, além desse carro zero quilômetro, ao longo da programação, enfim, a gente já sorteou tantos prêmios aqui em todos os programas e a gente aqui no RCN Notícias ainda vai fazer o sorteio de um lindo faqueiro, Fernando Moraes. E não é qualquer faqueiro não, minha cara, Ana Cristina, é um faqueiro Tramontina. Aqui, esse aqui, inclusive, lindo, Fernando hein? Moraes, olha que lindo esse lindo, faqueiro, hein? Né? Maravilhoso. Bacana, gente, olha só, é esse faqueiro. Que dia que vai ser o sorteio desse faqueiro, Fernando Moraes? Olha só, gente, quer concorrer esse faqueiro, ó? Vai ser dia 18 agora. Dia 18. Olha, semana 18, que vem, né? Semana que vem já. Falta 8 dias. É, se você quiser concorrer, gente, esse lindo faqueiro aqui Tramontina, basta você mandar uma selfie pra gente pro nosso WhatsApp. É o 99984-0163. 99984-0163 é o telefone do WhatsApp da Cultura e da TVC. Pode mandar um áudio também, enfim, falando: olha, eu quero concorrer esse faqueiro. Bate uma selfie aí, assistindo pela TV, ouvindo pelo rádio, pelas redes sociais, enfim, manda aí pra gente uma nota de áudio, olha, eu quero concorrer, e aí você já vai estar concorrendo no próximo dia 18 agora de fevereiro, esse faqueiro que a gente vai fazer o sorteio aqui no RCN Notícias. Combinado, pessoal? É um belo de um faqueiro, tem faca pra tudo aí, né? Tem cutelo, é faca pra... É pra você desossar frango, pra mexer com peixe, faca pra tudo aí, pro churrasco. Eu queria pro pra pão, mim, Fernando. Né? É, eu queria, hein? Até que seu bobinho queria. Pra quem gosta de um bom churrasco, né? É, não é? Moraes, é um belíssimo presente. É um belo de um presente. É, promoção, exato. Explosão de prêmios, mais uma promoção exclusiva do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença, inclusive a gente faz a diferença na sua vida. Exatamente, Fernando Moraes, 7h04, nós vamos no intervalinho, gente, já a gente volta com mais informações, daqui a pouquinho o Alfredo Neto volta com mais informações do setor policial, daqui a pouquinho temos informações sobre saúde, gente, vamos falar sobre a Covid, porque infelizmente mais 2 óbitos foram registrados aqui em Três Lagoas, os casos de Covid não param de aumentar aqui na nossa cidade, já a gente vai trazer todos esses detalhes e vamos falar também sobre a UFN 3, é daqui a pouquinho. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. O Grupo MADE, composto por 3 empresas, é referência há mais de 15 anos em Três Lagoas e região. Consolidada pela qualidade em serviços, oferece móveis rústicos, planejados, decks, pergolados e móveis de fábrica pela MADE Minas. Na MADE Forros, você encontra forro de PVC, gesso, drywall, vidros e muito mais. E a Eucamad oferece o melhor em madeiras para fazendas, sítios e ranchos. Grupo MADE. Fone 3524-1422. Nasce o novo Centro de Oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoc, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoc Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565, telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Um carro zero. Eu quero! Avisa pra geral.
avisa pra geral que a promoção Explosão de Prêmios vai dar um carro zero. É isso mesmo, a Explosão de Prêmios já entregou dezenas de prêmios, como liquidificador, batedeira, churrasqueira elétrica, ferro de passar, R$2.000 em dinheiro vivo, TV 42 polegadas, geladeira, além de dezenas de prêmios pelas redes sociais. E no último sorteio, dia 24 de março, tem um carro zero quilômetro na parada. Você quer, né? Eu quero! Tô pra me dar bem, tô pra explosão. Para concorrer, compre nas empresas parceiras e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! Panorama Materiais de Construção. Constroluz Mix. Postos BR, Nikkei e Paraty. Vidrobox. Estoque Materiais de Construção. Sete Farma. Pet Shop. Cat Dog. Multisoldas. Mendes Produtos Automotivos. Ótica e Relojoaria Rever. Mega Real. Doutor Hérnia. Canário Brasil. Explosão de prêmios. Próximo sorteio, 24 de fevereiro. Explosão de prêmios. Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. RCN Notícias. Agora são 7h08, 7h08, bom dia, muito obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Eu quero agradecer a audiência também dos moradores lá do bairro Real Parque, né? A gente recebeu um recadinho aqui da Ângela, ela diz, olha, bom dia, falando na Electro, aqui no bairro Real Parque, vários postes estão sem luz, principalmente do lado direito, próximo ao posto que tem ali, né? Aquele posto na BR-262, cobram da gente, mas não fornecem o serviço. Olha, Ângela, sobre o serviço de iluminação pública, viu, de postes, lâmpadas que estão queimadas, esse serviço já não é mais de responsabilidade da Electro, tá? Este serviço é de responsabilidade agora da prefeitura do município. Desde o ano passado, a prefeitura assumiu esse serviço, só que ela terceirizou, né? Tem uma empresa que está responsável, uma empresa que foi contratada pela prefeitura para dar a manutenção na iluminação pública da cidade. Semana passada, inclusive, a gente falou aqui desta empresa. Já a gente passa o telefone para vocês. É só entrar em contato com o pessoal da prefeitura, da Secretaria de Obras, para fazer a reclamação. Não é mais de responsabilidade da Electro e a gente vai pedindo aqui, então, para o pessoal dessa empresa, né, para o pessoal da prefeitura, para dar uma olhadinha lá no bairro Real Parque. Os moradores estão reclamando que tem lâmpadas queimadas. 7h09, vamos para a capital agora? Vamos ao vivo com a participação da Lorane França, que chega com informações para a gente nesta manhã de quinta-feira. Quais são as informações aí direto de Campo Grande hoje, Lorane? Bom dia para você. Oi, Ana, bom dia para você também, a quem nos acompanha. Bom, Campo Grande tomou uma decisão ontem de adiar o início das aulas nas escolas da rede municipal de ensino. A rede municipal envolve aí as chamadas EMEIs, as creches e também as escolas de educação básica. De acordo com o município, o adiamento das aulas, essas aulas começariam agora, retornariam no próximo dia 14, na segunda-feira, mas foram adiadas para o dia 3 de março. Segundo, então, o município, essa decisão em adiar as aulas tem como objetivo aí, preservar os alunos e leva em consideração o avanço da pandemia de Covid-19 e principalmente o aumento aí de casos nos últimos dias da variante Ômicron aqui em Campo Grande, viu, Ana? Então, houve essa decisão, conforme a Secretaria Municipal de Educação, o horário de funcionamento das escolas vai continuar normal, mas as aulas começarão, então, só no mês de março. O governo do estado já havia anunciado nesta semana que a maior parte dos casos de Covid-19 aqui em Mato Grosso do Sul são causados por essa variante Ômicron. Isso, então, repercutiu também aqui em Campo Grande, causou preocupação das autoridades de saúde e também das autoridades de educação, que decidiram adiar o início das aulas para os alunos das escolas municipais, já que muitos funcionários também, segundo o prefeito, estão aí registrando, estão se contaminando com o novo coronavírus. Então, essa decisão
de adiar as aulas de 14 de fevereiro para o dia 3 de março. Houve também bastante repercussão aqui, porque os pais já tinham se programado aí para iniciar as aulas na segunda-feira e agora terão que esperar até o mês de março para que os filhos voltem para as salas de aulas aqui na capital, Ana. Pois é, Lorraine, aqui em Três Lagoas, a rede municipal decidiu começar as aulas junto com o Estado, né? Bem antes já, o município já havia decidido que as aulas na rede municipal aqui em Três Lagoas começariam em março, assim como da rede estadual. E o Estado também já decidiu que as aulas serão presenciais, aí como em Campo Grande também. Por enquanto, né, Lorraine, vamos continuar acompanhando essa situação da pandemia, porque até março, se a situação não melhorar, talvez pode ser até que mude, né? Mas, por enquanto, tanto o Estado quanto os municípios mantêm as aulas presenciais, né? É isso mesmo, viu? As aulas, elas continuarão de forma presencial. A gente também já tem aqui em Campo Grande as universidades que começam a se preparar para mais um ano letivo. A Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, a UEMS e também o Instituto Federal já anunciaram que as aulas serão presenciais. Algumas vão adotar aí como um critério para esse retorno das aulas presenciais que os estudantes apresentem o passaporte da vacinação. A UEMS, por exemplo, já tomou essa decisão, a UFMS ainda não se posicionou a respeito dessa questão do passaporte da vacinação, mas até as universidades já estão aí confirmando que as aulas para em 2022 serão sim aulas presenciais, viu, Ana? Tá certo, Lorraine. Muito obrigada pela tua participação, viu? Agora são 7 horas e 13 minutos, 7 e 13. Pois é, gente, falando ainda sobre essa questão da pandemia, né? O Carnaval 2022 está chegando e mesmo com a folia de rua e os desfiles adiados aqui em Mato Grosso do Sul, no caso de Três Lagoas foi cancelado devido ao aumento de casos de gripe e Covid, o governo do estado garantiu que a relação de feriados e pontos facultativos publicados aí no Diário Oficial do município no dia 5 de janeiro, será mantido, viu? Como o carnaval não é um feriado, exceto se estiver previsto em lei estadual ou municipal, a segunda e a terça-feira, além da quarta-feira de cinzas, podem ou não ser definidas como pontos facultativos no serviço público. Com isso, gente, os órgãos públicos estaduais não deverão ter expediente integral no período de 28 de fevereiro ao dia 2 de março. A confirmação da manutenção do calendário foi dada pelo governador Reinaldo Azambuja na manhã desta quarta-feira. Portanto, gente, o ponto facultativo aqui em Mato Grosso do Sul está mantido agora no carnaval. O carnaval não é considerado feriado. Alguns estados, né, e municípios decretam ponto facultativo. Foi o caso aqui de Mato Grosso do Sul, do governo do estado, que decretou ponto facultativo. Mas aí fica aquela pergunta, né? Se não vai ter o carnaval, se não vai ter os bailes, as festas, desfiles, por que manter um ponto facultativo, né, gente? Diante aí do aumento de casos de Covid, dessa nova variante, quantas pessoas contaminadas, quantas pessoas internadas. No ano passado, o ponto facultativo aqui no estado foi cancelado, justamente para evitar aglomerações em locais particulares, porque o ano passado também não teve carnaval aqui em Mato Grosso do Sul, não teve desfile, né, no estado, em nenhum município, justamente por conta da pandemia. E na época, no ano passado, o governo do estado cancelou o ponto facultativo, não teve, justamente para evitar que as pessoas se aglomerassem nos ranchos, fizessem festas particulares, porque tudo isso pode acontecer. E esse ano não, esse ano está mantido mesmo com o avanço da Covid, porque infelizmente tem pessoas que têm consciência, mas tem aqueles que aproveitam um feriadinho para se aglomerar, para fazer festa. O ideal não seria cancelar esse ponto facultativo esse ano também, para evitar justamente essas aglomerações, né? Já que nós não vamos ter carnaval, não tem desfile, não é o momento, né, gente, de festa.
pessoas estão ainda com Covid, muitos casos. Nós estamos vivendo uma pandemia aí, diariamente muitos casos confirmados são registrados na cidade, leitos de UTI estão superlotados, estão cheios de gente, muitas pessoas internadas, muitos casos confirmados aqui na cidade, inclusive o Israel Espíndola já vai trazer os dados do boletim atualizado para a gente sobre os casos de Covid aqui na nossa cidade, porque infelizmente mais 2 óbitos foram registrados aqui em Três Lagoas. Então daqui a pouquinho o Israel traz os detalhes para a gente a respeito da Covid-19. São 7h16, nós vamos a mais um intervalinho e a gente já volta com mais informações aqui no RCN Notícias. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. O jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora, com o Rude Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do celular. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Espaço VIP, moda para toda a família e o crediário mais fácil do Brasil. Oral Unique, por você sempre o melhor. Casa das Cores, casa com você. O Grupo MADE, composto por 3 empresas, é referência há mais de 15 anos em Três Lagoas e região. Consolidada pela qualidade em serviços, oferece móveis rústicos, planejados, decks, pergolados e móveis de fábrica pela MADE Minas. Na MADE Forros, você encontra forro de PVC, gesso, drywall, vidros e muito mais. E a Eucamad oferece o melhor em madeiras para fazendas, sítios e ranchos. Grupo MADE. Fone 3524-1422. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrascão na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrasqueu na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar qual rádio você ouve. Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrasco na obra. Churrascão da Cultura. Você quer um carro zero? Eu quero! Avisa pra geral. Avisa pra geral que a promoção Explosão de Prêmios vai dar um carro zero. É isso mesmo. A Explosão de Prêmios já entregou dezenas de prêmios, como liquidificador, batedeira, churrasqueira elétrica, ferro de passar, R$ 2.000 em dinheiro vivo, TV 42 polegadas, geladeira, além de dezenas de prêmios pelas redes sociais. E no último sorteio, dia 24 de março, tem um carro zero quilômetro na parada. Você quer, né? Eu quero! Compra me dá bem, tô pra explosão. Para concorrer, compre nas empresas parceiras e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! CRC VET. Varejão das baterias. Depósito de gás avenida. Destaque celulares. Olho Vivo Vistorias. Ótica especializada. Restaurante Bacana, Marina do Lago. Laboratório Biocito. Contrate Vistoria. Inova Tech. Sorveteria Gela Boca. São Francisco Supermercado. Doutor Hérnia. Vazoli. Churrascaria Gramadão. Explosão de prêmios. Próximo sorteio, 24 de fevereiro. Explosão de prêmios. Mais uma promoção.
promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. RCN Notícias. Agora são 7 horas e 21 minutos, 7h21. Já, gente, nós vamos falar um pouquinho mais sobre o IPTU 2022, viu? Atenção, daqui a pouquinho a gente traz mais detalhes sobre o IPTU deste ano, porque nós vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto. O Alfredo chega com mais informações pra gente do setor policial. Alfredo Neto, é com você. Ana, ontem vizinhos acabaram brigando por conta de um desentendimento na fatura da conta de energia elétrica. Por volta das 20 horas, a Polícia Militar, por meio da Rádio Patrulha, foram chamados para comparecer na Rua A, ali no bairro Vila Verde, onde dois vizinhos estariam discutindo e um teria pego um facão para ameaçar a vítima que teria chamado a polícia. Para os policiais militares, a esposa da vítima relatou que o proprietário da residência estaria ameaçando o inquilino por conta de uma dívida de energia, que os mesmos estariam utilizando a energia do autor das ameaças e que, após serem cobrados a energia a qual ele estaria cedendo para esta família, houve um desentendimento e ele acabou pegando o facão e ameaçando a vítima. Além de ameaçar o homem com o facão, o autor também teria quebrado algumas telhas que faziam divisa entre as casas. A Polícia Militar tentou conversa com o autor, só que ele não estava no local assim que os militares chegaram. E a família foi orientada a ir até a DEPAC registrar o boletim de ocorrência, mas na manhã desta quinta-feira não havia nada registrado lá na delegacia por enquanto. Os policiais da 3ª Delegacia de Polícia Civil, que são responsáveis pela área sul, vão aguardar esta família para que seja feito o registro, caso eles tenham necessidade ou interesse de representar contra o proprietário dessa residência. E ainda ontem também, Ana, a Polícia Militar foi chamada para comparecer lá no residencial Orestinho, no Justo Teixeira, onde uma briga familiar acabou aí em prisão por conta de violência doméstica. Um casal que estaria discutindo acabou chamando a atenção dos vizinhos por conta do barulho e pedido de socorro, e a Polícia Militar foi chamada. Dentro da casa, os policiais encontraram a vítima, que relatou que o ex-companheiro não aceita mais o término do relacionamento e estaria perseguindo e agredindo a mulher. Ambos foram levados para a delegacia, onde foi registrado o boletim de ocorrência por violência doméstica e lesão corporal, e o caso será investigado pela DAN. Fora essas ocorrências, um dia tranquilo, tivemos alguns acidentes de trânsito, mas nada grave, felizmente nenhum acidente fatal, e a gente espera que assim prossiga esta quinta e sexta-feira e também o final de semana. Ana, uma ótima manhã para você, para o Fernando e para todos que nos acompanham. Muito obrigada, Alfredo, pela tua participação. 7 horas e 24 minutos, 7h24. Vamos ao vivo agora com o Israel Espíndola. O Israel chega agora com informações para a gente do boletim Covid. Vamos atualizar os dados sobre a pandemia aqui em Três Lagoas. Israel Espíndola, agora há pouco nós estávamos falando, né, sobre a situação lá da capital, as aulas da rede municipal foram adiadas, né, prorrogadas aí para março, vão começar junto com as aulas da rede estadual. Aqui em Três Lagoas já estava previstas as aulas para março também, isso por conta da pandemia. Eu até falei aqui a respeito do carnaval. Ponto facultativo está mantido aqui em Mato Grosso do Sul, o que acaba contribuindo para as pessoas se aglomerarem. Enfim, e os casos de Covid só que aumentam, inclusive aqui em Três Lagoas, com mais duas mortes registradas. Israel, bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Pois é, né, Ana? Não dá para entender, né? Se não querem carnaval por conta da aglomeração, por que então ter ponto facultativo? Justamente no momento em que a economia precisa de uma reação, vamos trabalhar então, já que não é para ter o carnaval. Mas enfim, Ana, infelizmente o boletim epidemiológico divulgado na última quarta-feira não traz boas notícias, viu, Ana? Como você já mesmo disse no início do nosso telejornal, mais duas mortes foram registradas aqui em Três Lagoas. Uma mulher de 37 anos que tinha o quadro de hipertensão, obesidade, e a outra vítima que veio a óbito é um homem de 71 anos que tinha hipertensão
cardiopatia. Bom, a mulher, a primeira vítima, não estava com o esquema vacinal completo e o idoso já tinha tomado aí as 3 doses, viu, Ana? Infelizmente, 2 mortes foram registradas aqui em Três Lagoas e com isso, né, só nessa semana nós já temos aí 11 mortes em decorrência à Covid-19. Bom, o boletim também traz ontem que 336 novas pessoas, 336 pessoas positivaram para a Covid-19. Esses números são muito altos, eles não abaixam, né? Se foi 500, 400 e agora 336. E com isso, acaba aí sobrecarregando também os hospitais aqui de Três Lagoas. E a gente vai aos números também, porque é preciso divulgar para que as pessoas tomem consciência e evitem aí ao máximo aglomeração. Enfermaria pública, 4 casos confirmados, ou seja, 4 pessoas estão internadas na enfermaria em decorrência à Covid. Na enfermaria privada, 2 pessoas estão internadas. Na UTI pública, 2 pessoas estão aguardando o resultado, suspeitos de Covid-19, e 7 pessoas estão internadas em decorrência à Covid-19. A UTI privada, 1 caso confirmado. Na CACEMES, a enfermaria, 1 caso suspeito, uma pessoa está aguardando o resultado do exame, e 4 pessoas confirmadas para a Covid-19. E na UTI, 1 pessoa também está internada em decorrência à Covid. Na UPA, 6 casos suspeitos e 3 confirmados com Covid-19. Com isso, o total são de 31 pessoas hospitalizadas por conta da Covid-19. Ana? Tá certo, Israel. Muito obrigada pela tua participação. Infelizmente, né, gente, somente nesta semana, 6 óbitos pela Covid-19 registrados aqui em Três Lagoas. Ontem mais 1 morte, anteontem mais 1. Infelizmente, os óbitos estão sendo registrados e aí é o que a gente sempre tem falado. Vamos continuar nos prevenindo, viu, gente? Porque, infelizmente, a pandemia não acabou. 7:28 e a gente tem falado bastante, né, sobre a questão da Covid, mas a gente não pode esquecer de falar da gripe influenza também, viu, gente? H3N2, porque muitos casos também têm sido registrados aqui em Três Lagoas de influenza, H1N1, H3N2, são as gripes, né? Muitas pessoas estão internadas, inclusive, no hospital por conta disso, se confundem muitos os sintomas, são bem parecidos, né, com o da Covid, de dengue também, esse momento bastante complicado, delicado. Só para vocês terem uma ideia, gente, os casos de gripe e influenza aqui em Três Lagoas aumentaram 333% o número de contaminações. A gente acompanha mais detalhes sobre a influenza agora numa reportagem da Tati Simon. Depois da Covid, agora a influenza. Desde dezembro que a variante Darwin, uma mutação do vírus influenza A, vem ganhando repercussão e atingindo cada vez mais os moradores de Três Lagoas. Dados do boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria de Saúde mostram que, em 1 mês, 20 novos casos da doença foram confirmados na cidade. É quase 1 diagnóstico por dia. O primeiro caso foi confirmado em 16 de dezembro. O paciente era um homem de 40 anos. Em 8 de janeiro, Três Lagoas acumulava 6 casos de influenza. Depois, em 8 de fevereiro, saltou para 26 moradores positivados, um aumento de 333%. A boa notícia em meio a tudo isso é que desde este novo surto, nenhuma morte pela doença foi confirmada na cidade. A própria Secretaria Estadual de Saúde declara que Mato Grosso do Sul vem enfrentando uma epidemia de influenza e uma pandemia da Covid-19 ao mesmo tempo. Desde o início deste novo surto de casos de gripe, em dezembro, o estado já ultrapassou o registro de 400 casos e acumula a triste marca de 77 mortes provocadas pela variante Darwin. Com essa incidência, a taxa de letalidade é de 18,7% no estado. Por aqui,
26 é o número oficial de casos divulgado pela Secretaria de Saúde. Mas o município acredita que há muitos mais casos subnotificados na cidade, de pacientes que fazem o teste em laboratórios particulares, já que a rede pública só testa quem é internado, como explica a enfermeira do Departamento de Vigilância e Saúde, Mayara Guedes. Nossos postinhos não fazem, nós somos um espelho do estado, ainda não temos esse exame disponível, né, que o estado teria que ofertar para nós. Por enquanto, o exame só é realizado dentro do hospital por protocolo. Em Três Lagoas, o teste pela rede particular custa em média R$ 200. E o exame é capaz de identificar até 4 tipos de vírus da gripe e influenza. 7 horas e 31 minutos agora, nós vamos a um rápido intervalinho, já já a gente volta para conversar ao vivo com o Emerson Barbosa, a gente vai falar sobre o IPTU, viu gente, atenção, você que não recebeu o seu carnê do IPTU em casa, já já você fica sabendo como pegar o seu carnê do IPTU. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. Nasce o novo Centro de Oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoc, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoc Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565, telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Tudo o que acontece na segurança pública, você fica sabendo de maneira leve e descontraída no horário nobre da TVC. A sirene tocou, você já sabe, se liga na TVC, né, Pulseirinha? Positivo, Rudy. E o nosso encontro é de segunda a sexta, às 5:30 da tarde, no seu... Pulseira de Prata. Apoio, KCMs, sempre à frente cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini, 3770. Você quer um carro zero? Eu quero! Avisa pra geral! Avisa pra geral que a promoção Explosão de Prêmios vai dar um carro zero! É isso mesmo! A Explosão de Prêmios já entregou dezenas de prêmios, como liquidificador, batedeira, churrasqueira elétrica, ferro de passar, R$ 2.000 em dinheiro vivo, TV 42 polegadas, geladeira, além de dezenas de prêmios pelas redes sociais. E no último sorteio, dia 24 de março, tem um carro zero quilômetro na parada. Você quer, né? Eu quero! Tô pra me dar bem, tô pra explosão. Para concorrer, compre nas empresas parceiras e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! Panorama Materiais de Construção. Constroluz Mix. Postos BR, Nikkei e Paraty. Vidrobox. Estoque Materiais de Construção. Sete Farma. Pet Shop, Cat Dog. Multisolvers. Mendes Produtos Automotivos. Ótica e Relojoaria Rever. Mega Real. Doutor Hérnia. Canário Brasil. Explosão de prêmios. Próximo sorteio, 24 de fevereiro. Explosão de prêmios. Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. RCN Notícias.
Agora são 7 horas e 35 minutos, 7h35, de volta com o RCN Notícias. E agora nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios o Emerson Barbosa, ele que é o diretor de tributação e receita da Secretaria de Finanças, né, da Prefeitura de Três Lagoas, do setor de tributação, e conversa agora com a gente sobre o IPTU, gente, porque os carnês já começaram a ser entregues e tem aquelas pessoas que geralmente não conseguem receber os carnês. Nesses casos, Emerson, o que fazer? Bom dia para você, seja bem-vindo. Bom dia, Ana, bom dia a todos os ouvintes. Então, quem não recebeu os carnês através da entrega dos Correios, deve estar a partir de hoje procurando o setor de tributação, na Avenida Rosário Congro, 285. A gente funciona das 7 às 17, pode estar buscando o seu carnê lá. Ou a outra via, né, que a gente também já falou várias vezes e tem cada dia tendo mais adesão, é através do site da Prefeitura, através da internet, no treslagoas.ms.gov.br. Só ir lá no ícone Tributos, IPTU, Imobiliário, com o número do BIC, que é o número do cadastro do seu imóvel que tem no carnê antigo, mais o CPF ou o CNPJ, a pessoa também consegue fazer a impressão do carnê lá. E o horário de funcionamento, inclusive, do setor de tributação não fecha para o almoço, né, Emerson? Isso, tá ficando aberto ainda? Das 7 às 17 direto. A gente só tem aquele intervalo que o pessoal tem que sair para almoçar, que fica um pouco menos de servidor, né? Que a gente até pede, evite ir nesses horários de almoço. Geralmente chega agora nesse horário, 7h30, 8 horas, tem pouca gente lá. Ou depois das 4, também tem pouca gente, das 3h30, 4 horas da tarde. E muita gente deixa para ir no horário de almoço. Claro, a gente sabe da necessidade de cada um também, né? Mas se puder evitar esse horário, para a gente é até melhor. Uhum. Até porque as pessoas lá, os servidores também têm que almoçar, né? Exato. E a gente também, infelizmente, temos casos de afastamento por Covid, né? Tá geral. Exato, acaba afetando também. E são muitos carnês que não foram entregues pelos Correios, Emerson? Cerca de 3.500. Muitas vezes por não atualizarem o endereço, número inexistente, o nome da rua está errado. Teve troca de nome de rua? Sim, teve trocas. É, isso aí também é um problema que a gente, durante o ano, já está verificando com a Câmara para estar resolvendo esse problema. Tem um grupo de estudo sobre isso. Mas a maioria é que não atualiza o endereço. Mudou-se, não foi na Prefeitura, não atualizou o endereço, ou número inexistente, colocou um número errado. Infelizmente, os Correios não conseguem entregar. Uhum. E até fazer um agradecimento aqui especial ao pessoal dos Correios, né, que esse ano conseguiu entregar antes do tempo, começou uma semana antes, né, e terminou também antes do tempo, dando esse tempo assim, para a gente estar entregando lá na tributação, que há muito tempo, que eu me lembre, por exemplo, nunca entregou os carnês lá com um mês de antecedência. Nunca foi disponibilizado também na internet, desde janeiro, esses carnês, né? Uhum. E esse ano a gente conseguiu fazer isso até para evitar essa aglomeração do pessoal. Porque a primeira parcela vence quando? E a parcela única também? É, a primeira parcela vence dia 10, assim como dia 10 de março. Uhum. Assim como a parcela à vista com 20% de desconto. Tá. E aí, Emerson, nesse período, já teve pessoas que procuraram vocês que já pagaram mesmo antes de vencer a primeira parcela? Sim, sim. Dia 4 de janeiro, por exemplo, na hora que a gente disponibilizou no site, já houveram pagamentos. Já, muita gente já pagou no dia 4 de janeiro mesmo. É, tem pessoas mesmo, nesses anos que eu estou lá, assim, tem gente que já vai no primeiro dia útil, já vai lá querendo pegar o carnê do IPTU para pagar. É a melhor coisa. Mesmo que o vencimento seja em março. É bom, porque além da pessoa se livrar dessa dívida, porque muitas vezes você pega um carnê para ficar o ano inteiro com ele, acaba esquecendo parcelas, paga uma parcela, não paga outra. E, além de tudo, vai aproveitar o desconto de 20% para pagamento à vista, né? Que compensa, né? Compensa muito. 20% hoje é difícil algum desconto, assim, no comércio em geral também, né? Exato. E esse ano não teve reajuste o IPTU, nem da inflação, né, Emerson? Não, a inflação do período para reajuste seria de 10,67%. Não foi aplicado para esse ano. Manteve o mesmo valor do ano passado. A não ser que tenha tido alguma alteração. O ano passado eu tinha um terreno e construí uma casa e regularizei essa casa. Claro que esse ano vai vir um pouco mais, porque tem a casa, né? Mas não tendo mudança nenhuma no imóvel, não teve aumento de IPTU. E como que é feito isso? Por exemplo, como que a tributação fica sabendo se o imóvel foi alterado, a sua planta ali? Por que vem essa cobrança um pouco maior? Como que é feito isso? Além das vistorias, que são normalmente feitas e são solicitadas pelos contribuintes, tem também os alvarás de construção e os habites. Eu tenho o alvará, depois eu peço o habite, que é o documento legal para estar cobrando, né? O habite. Quando a minha casa está pronta,
eu solicito a BITS até para estar averbando em escritura, estar regularizando esse imóvel. A partir disso daí, é também registrado nos cadastros da prefeitura. E aí começa uma cobrança diferenciada. Já com não é base mais, nisso, já... Já não é mais territorial, é residencial. Uhum. E tem muita gente já nesse início, assim, reclamando, questionando sobre valores ou não está tranquilo, Emerson? Olha, Ana, a gente tem 70 mil cadastros, em torno de 70 mil cadastros. O ano passado a gente teve 125 reclamações. É um número bem baixo para o tanto de cadastro que a gente tem. E a gente solicita, teve algum problema, acha que está com algum problema, vai lá e faça o requerimento. Né? Não deixe de fazer o requerimento, que assim a gente também vai estar conseguindo verificar se realmente existe e vamos corrigir, ou se não existe, vamos falar para a pessoa, olha, não existe por causa disso. Uhum. Nós vamos esclarecer o fato. Não deixe de pedir. Esse ano ainda não, a gente não teve nem em torno de 50 reclamações. Então a gente acha um número, o ano passado já foi baixo, 125, agora esse ano 50 também não está tendo. O ideal é que o requerimento seja feito antes da parcela vencê-la, ou tem, mesmo antes que da parcela vencer antes? Pode fazer depois, mas aí ela já perde o direito desse ano, né? Uhum. Tem que fazer antes da parcela vencer. Tá. E a prefeitura também, além do IPTU deste ano, ela lançou o PEP, né, que é o programa para parcelamento das dívidas antigas, enfim, para regularizar quem não pagou. Isso também está em funcionamento. Vamos supor, a pessoa tem dívida de IPTU do ano passado, ano retrasado, ela consegue pagar desse ano, mesmo tendo débitos anteriores ou não? Uma coisa não interfere? Não interfere, normalmente. Se ela quiser pagar o carnê desse ano e ir lá e parcelar os outros, tudo bem. Vai ser feito um outro parcelamento, independente do desse ano, não tem problema. E ela tem um desconto normal esse ano, independente dos passados? Tanto desconto normal para esse ano de 20%, como desconto para os outros anos, à vista e nas outras três faixas de parcelamento. E como que está a procura pelo PEP, por esse programa, Emerson? É, o PEP, nos primeiros 21 dias, nós arrecadamos 912 mil, né? Que é um valor, já a gente considera expressivo, que era um valor que estava lá parado, aí que a gente ia ter que correr atrás, a pessoa talvez não viria pagar com esses, sem esses incentivos. Então, nesses 21 dias, 912 mil, a gente considera um valor bem aceito e está tendo uma procura boa. Né? É, as pessoas, nas primeiras semanas, claro, dá aquele burburinho. Foram em torno de 200 pessoas por dia. Hoje diminuiu um pouquinho, 150, 160, mas a gente continua nesse mesmo ritmo. Então, na primeira semana, igual eu disse, é novidade, todo mundo vai achando que vai acabar, eu não sei... Onde que eles ouviram que ia acabar dia 30 de janeiro, porque em todos os lugares eu não disse isso, é 30 de junho, vai até 30 de junho. Já foi feito um espaço maior até para não ter essa aglomeração, né? Para não ter essa dificuldade do pessoal de poucos dias. Então vai até dia 30 de junho essa regularização, esse pagamento com descontos. Então a pessoa pode ir se programando... E indo nesse decorrer de tempo. E né? É lá na tributação também, quem tem débito de IPTU, não é só IPTU, não mas só IPTU. De outros tributos também, né? Esse ano o PEP, ele, que seria uma espécie de refis, ele é mais amplo do que o refis. O refis normalmente é para um ou dois tributos. Esse ano o PEP ele já veio com um programa maior. Ele engloba todas as taxas, todas as multas, os tributos, menos o ITBI, que é o Imposto de Transmissão de Bens Imóveis. Quando você vende, compra um imóvel, tem esse imposto. Esse não inclui. E multas do artigo 48 do Código Tributário Municipal. O que são essas multas? São quando as empresas são fiscalizadas e o auditor da prefeitura descobre ali, verifica que tem alguma irregularidade. E aí é aplicada uma multa. Essas multas não são passíveis do PEP. Ah, os outros, ISS, IPTU, multa de terreno baldio, de limpeza de terreno, essas outras multas todas entram no PEP. E é uma grande oportunidade, né, Emerson? Porque as pessoas têm que pagar seu IPTU, não tem como. Esse é um débito que você vai ter que pagar. E agora tem a oportunidade de pagar sem esses juros, né? E até parcelado, né? Sim, sim. Todo ano não vem o IPVA? A gente paga o IPVA em janeiro. Aqui a gente, assim... sensível com a situação de todo ano em janeiro ter IPTU, escolas, né? Material escolar, essas coisas. O primeiro pagamento ainda fica para março, para dar uma aliviada, um respiro para a população, uhum. Para o contribuinte, né? Para a gente, né? Janeiro é um mês pesado. Ou se é. Então, você se programando para todo março, está fazendo esse pagamento ou à vista ou parcelado, fica mais fácil. E com esses descontos, Ana, ele facilitou muito, né? Nós temos quatro faixas de descontos. À vista... tem 70% de desconto na correção e 90% na multas e juros. De 2 a 12 vezes, tem 50% de desconto na correção e 60% nas juros e multa. De 13 a 24, tem desconto de 40% na correção e 50% nos juros e multa.
E de 25 a 36 vezes, que é o máximo que pode ser feito, tem desconto na correção de 30% e de 40% no multa e juros. Traduzindo, quanto menos você fizer em parcelas, mais desconto você terá. Sim. Né? À vista, por exemplo, é o que mais tem entrado. Esses 912 mil já foram valores à vista que entraram nos cofres da prefeitura. E compensa. Tem muita gente com débito ainda na prefeitura que não ainda pagaram? Ainda tem, Ana. A inadimplência de IPTU gira em torno de 40%. É um número alto. É menor que outros municípios? Sim. Mas ainda é um número alto. Gente, então uma grande oportunidade. Quem tem débito, não só de IPTU, ISS, outros tributos, multas, conforme o Emerson disse, pode procurar o setor de tributação. Lembrando que tem até o dia 30 de junho. Não precisa de correria, tumulto, até por conta da pandemia, evitar aglomeração. A gente sabe que o número de funcionários nas repartições tem sido reduzido também por conta dessa pandemia. Então, né, se você quer pagar primeiro desse ano, vai lá, regularize o desse ano, depois regularize o outro, ainda tem tempo, né, para participar do PEP, vai até o dia 30 de junho. Ô Emerson, inclusive nesta semana aqui, na semana passada, teve uma ouvinte nossa pedindo informações sobre isenção de IPTU. Quem tem direito, ainda ele pode requerer ou não? Já expirou o prazo? Como que está funcionando essa questão da isenção do IPTU? É, nós temos algumas faixas de isenção também. Para quem... não é portador de doença, uhum, não é portador de câncer, por exemplo, não tem mais o pedido de isenção. Pode, quiser fazer o pedido, faz, mas vai ser indeferido, no caso, uhum, porque passou o tempo. Agora, quem é portador de câncer, tem até março para estar fazendo esse pedido. Ah, só para quem é portador de câncer, só até tem março. Tem algumas outras doenças que eu não lembro, porque são muitas. Certo, assim, eu lembro. O rol é bem extenso. Uhum. Depois posso até estar mandando para você estar divulgando. Sim. Mas aí tem até o dia 30 de março para fazer. Tá, mas então, para as outras pessoas que não têm nenhuma doença, mas que tinha direito, ela não solicitou no prazo, já venceu, já expirou. Venceu, ela não consegue mais. Passado. Ela vai fazer o pedido, a gente vai acatar o pedido, só que, infelizmente, vai ser indeferido. Porque tem um prazo, né? Temos um prazo, né? Uhum. Bom, tá aí, gente. IPTU 2022, carnês já foram entregues pelos Correios. Se você não recebeu em casa o seu carnê, pode procurar o Departamento de Tributação na Avenida Rosário Congro, ali na esquina com a rua Oscar Guimarães. Se você tem débito de IPTU, de ISS, enfim, outros tributos, também podem procurar o mesmo setor. Lembrando que a primeira parcela do IPTU ou pagamento à vista com desconto de 20% vence agora no próximo dia 10 de março. E vai até quando o pagamento do IPTU desse ano parcelado? Dependendo do valor, até dia 10 de dezembro, né? Até 10 de dezembro? 10 de dezembro. A parcela mínima é de R$30. Então, se deu, o seu IPTU deu 350, são 10 parcelas de 35 até dezembro. Dá para pagar, né, Emerson? É, fazendo um esforcinho, né? A melhor, gente consegue, né? Consegue pagar. E evita transtornos, né, Ana? Porque uma hora ou outra acaba pedindo uma certidão, precisando de uma certidão negativa do município, e muitas vezes na hora você não tem aquele valor para pagar. Uhum, né? Então agora é a hora de aproveitar e quem está sempre legalizado com essas questões, tanto do município, estado, união, na hora que precisar vai ser muito mais fácil conseguir uma certidão, né? Ou algum outro documento de regularidade. Exatamente. Tá certo, Emerson. Muito obrigada pela sua presença. Se tem algo mais que você queira colocar, fique à vontade. Sim, queria deixar o e-mail lá, né? Da tributacal@treslagoas.ms.gov.br. O WhatsApp também lá do setor, né? Que a gente está respondendo somente a mensagens, não é para ligação. É o 67-99214-0322. 99214-0322. E aí, bom frisar também que não adianta o Emerson Barbosa ir lá buscar o IPTU da Ana Cristina. Nós não vamos entregar, nós não podemos entregar. Não é que a gente não quer, a gente não pode. Muitas vezes eu sou inquilino da Ana Cristina e eu que pago o IPTU, mas isso é uma relação comercial entre eu e a Ana Cristina. Né? A gente não pode entregar para inquilino ou para quem não tem a procuração. Então, se o IPTU está no nome da Ana Cristina, vai ser entregue para a Ana Cristina ou para alguém que ela dê uma procuração específica, né? Uma procuração autorizando a estar representando, a estar sendo representada na prefeitura. Agora, pela internet, se a pessoa tiver o BIC, ela consegue. O BIC e o CPF, né? E o CPF Precisa, da ou pessoa. Ou o CNPJ, né? Se for empresa, o CNPJ. Para facilitar, porque às vezes a pessoa, o proprietário do imóvel, mora fora, enfim, sim, a casa, sim, facilita ele passando para a pessoa ou ele mesmo consegue imprimir, manda para a pessoa por e-mail, enfim, sim, os dados, muito, né, mais fácil. Ali também no site da prefeitura, ele consegue pegar o código de base e transferir para o banco para fazer o pagamento. Tá bem fácil pegar pela internet o IPTU. E para esse ano teve novidade em relação ao pagamento PIX? Aceita também? Como que ainda tá? Não. Ainda não? Ainda não. Tá, saiu uma licitação
para estar verificando a respeito de pagamento de cartão de crédito também, que vai estar sendo aceito. Isso. Mas ainda por Pix não está sendo aceito. Ainda não. É, tem que passar por toda uma regulamentação, né? Uhum. A lei foi aprovada na Câmara o ano passado, isso, no final do ano passado. E agora vem a regulamentação, inclusive com uma licitação, porque você não pode fazer uma... para qualquer banco, digamos assim. Uhum. Vamos para o banco tal. Não, não pode, porque seria um favorecimento. Exato. Então tem que passar pela licitação primeiro. E a instituição que ganhar vai estar disponibilizando a forma de pagamento em cartão de crédito, inclusive em Pix. Vai facilitar, né, Emerson? Muito, né? Hoje em dia está bem fácil. É verdade. Obrigada, viu, Emerson? Eu que agradeço, Ana, mais uma vez. Tá, e a gente conversou com Emerson Barbosa, que é o diretor de tributação e receita, né, da Prefeitura de Três Lagoas, falando sobre o IPTU 2022 e também sobre o PEP. 7:51, mais um intervalinho e a gente já volta com mais informações. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. O jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora, com o Rudi Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Espaço VIP, moda para toda a família e o crediário mais fácil do Brasil. Oral Unique, por você sempre o melhor. Casa das Cores, casa com você. O Grupo MADE, composto por três empresas, é referência há mais de 15 anos em Três Lagoas e região. Consolidada pela qualidade em serviços, oferece móveis rústicos, planejados, decks, pergolados e móveis de fábrica pela MADE Minas. Na MADE Forros, você encontra forro de PVC, gesso, drywall, vidros e muito mais. E a Eucamad oferece o melhor em madeiras para fazendas, sítios e ranchos. Grupo MADE. Fone 3524-1422. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrascão na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrascão na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar qual rádio você ouve. Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrascão na obra. Churrascão da Cultura. Você quer um carro zero? Eu quero! Avisa pra geral. Avisa pra geral que a promoção Explosão de Prêmios vai dar um carro zero. É isso mesmo. A Explosão de Prêmios já entregou dezenas de prêmios, como liquidificador, batedeira, churrasqueira elétrica, ferro de passar, R$ 2.000 em dinheiro vivo, TV 42 polegadas, geladeira, além de dezenas de prêmios pelas redes sociais. E no último sorteio, dia 24 de março, tem um carro zero quilômetro na parada. Você quer, né? Eu quero! Compra me dá bem, tô pra explosão. Para concorrer, compra nas empresas parceiras e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! CRC VET. Varejão das baterias. Depósito de gás Avenida. Destaque Celulares. Olho Vivo Vistorias. Ótica Especializada. Restaurante Bacana, Marina do Lago. Laboratório Biocito. Contrate Vistoria. Inovatec. Sorveteria Gela Boca. São Francisco Supermercado. Doutor Hérnia. Vazoli. Churrascaria Gramadão. Explosão de prêmios.
próximo sorteio, 24 de fevereiro. Explosão de prêmios! Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. RCN Notícias. Agora são 7 horas e 55 minutos, 7h55. Fernando Moraes agora tem um recadinho bacana para quem pretende reformar, para quem pretende construir. Fernando Moraes, qual é o recado? Pois é, Ana Cristina, o brasileiro, ele é especialista no quê? No puxadinho. É, de repente você tem aí a sua casa e você precisa de um ambiente a mais. Ah, já sei, você tinha um filho... Hoje você tem dois ou três, né? De repente você recebe uma visita especial e você não tem onde acomodar essa pessoa. A sogra vem visitar você. Então vamos resolver isso aí. Vamos fazer o puxadinho com a Estoque Materiais para Construção. Olha, de repente você acabou de chegar em Três Lagoas, está construindo aí. Você, meu amigo, mora em Três Lagoas há muitos anos e decidiu construir. Comprou um terreno e está construindo. Então, para construção, para reforma, para puxadinho, você pode contar com Estoque Materiais para Construção. Lá tem tudo para sua obra, só falta você. A Estoque Materiais para Construção espera por você na Capitão Olinto Mancini. O número é o 3565. Passou Cristo indo pro Tomé, à esquerda de quem vai, ali fica Estoque Materiais para Construção. O telefone é o 3522-0454. 3522-0454. É, o pedreiro, o construtor, já passou o orçamento para você ali, colocou no papel. Liga lá, passa o orçamento, já negocia com o pessoal aí, já se envia pelo WhatsApp, o pessoal já manda o orçamento e você já faz um bom negócio com a Estoque Materiais para Construção. Lembrando, minha cara Ana Cristina, que a Estoque Materiais para Construção é um dos parceiros da promoção Explosão de Prêmios, que vai dar um carro zero muito em breve, R$60 mil, um carro maravilhoso. Então vai lá, faz a sua compra, compra o prego, compra a tinta, compra tudo lá na Estoque Materiais para Construção, já preenche o cupomzinho e a gente vai estar torcendo por você. Maravilha, a gente super indica Estoque Materiais para Construção. 7 horas e 58 minutos e eu quero mandar um abraço aqui agora, gente, para o Otávio Henrique. O Otávio Henrique, ele acompanha o RCN Notícias todos os dias. Ele fez uma foto, inclusive, né, ao lado do Israel Espíndola, acompanha também o RCN Esportes e ele mandou uma foto pra gente, olha aí, com o Israel Espíndola. Obrigada, viu, Otávio Henrique, pela audiência, pelo carinho. Olha que fofura, que gracinha, né? Vontade de apertar o Otávio Henrique, né, Otávio? Obrigada, viu, meu querido, pela sua audiência. Um abraço para toda a sua família, para todos que acompanham o RCN Notícias. 7 horas e 58 minutos agora, 7h58, a gente vai falando agora a respeito da OAB, viu, gente, aqui de Três Lagoas, porque Três Lagoas aí recebeu ontem representantes da OAB aqui de Mato Grosso do Sul. Eles estão com uma caravana, estão realizando aí vários atendimentos, verificando quais são as necessidades dos municípios, da Ordem dos Advogados do Brasil aqui no estado, de cada subseção. A Day Oliveira acompanhou a visita, inclusive, do presidente da OAB aqui do estado a Três Lagoas e traz os detalhes para a gente agora sobre essa caravana. O objetivo da audiência de prerrogativa é discutir ações que fortaleçam a classe dos advogados, não somente aqueles que são inscritos na OAB, mas de todos. E a partir deste melhor fortalecimento e melhor proteção à classe profissional, discutir-se também o aprimoramento dos serviços prestados à sociedade. Nós, advogados e advogadas, por força da Constituição, temos o papel de ser o guardião, o advogado, ele é o guardião do Estado Democrático de Direito. A Constituição Federal prevê que sem advocacia não se faz justiça. Então, todo cidadão, quando ele sofre uma ilegalidade, uma arbitrariedade, e ele precisa constituir um advogado para defendê-lo, ele precisa de um advogado que tenha plenas condições de trabalho, cujas prerrogativas, cujas condições de trabalho sejam respeitadas. E esse é o objetivo da caravana. Ouvir quais são as demandas da advocacia de Três Lagoas e como a OAB pode exercer o seu dever institucional de resolver esses problemas.
As atividades tiveram início pela manhã às 9h30 e durante cerca de 2 horas foi possível debater eventuais problemas, possibilidades e necessidades para que a OAB assegure melhores condições de trabalho aos advogados para fazer valer os direitos e as garantias dos advogados no exercício profissional. Quando um advogado é chamado a defender um cliente que sofre uma ilegalidade, uma arbitrariedade, que precisa da intervenção do Poder Judiciário para resolver aquilo que ele não conseguiu resolver antes de reclamar o Judiciário, ele precisa de um advogado que tenha condições plenas de trabalho. Ele precisa de uma justiça que, cumprindo um papel constitucional, porque isso é previsto no artigo 5º, inciso 77 da Constituição Federal, tenha um processo com duração razoável. Esse é um dever constitucional, esse é um dever que a OAB busca assegurar para todo cidadão brasileiro. O presidente da OAB de Três Lagoas fala da importância do município receber a caravana de prerrogativas e o que os munícipes podem esperar da Ordem dos Advogados do Brasil. Nós ficamos felizes em receber essa caravana e tenho certeza que essa audiência pública que nós estamos realizando aqui com a advocacia vai trazer muitos frutos. Nós vamos poder, junto aos órgãos que foram mencionados, buscar melhoria no dia a dia da profissão da advocacia. Atuando já na OAB, na gestão anterior, da qual eu tive a honra de ser vice-presidente, nós sempre buscamos a aproximação com as instituições e a garantir o direito do cidadão de ter um amplo acesso à justiça. E a nossa instituição, que teve várias pessoas antes de nós trabalhando, buscando garantir a democracia, como foi bem dito pelo Bito Pereira, prossegue na sua missão constitucional de garantir, no âmbito profissional do advogado, a liberdade e a independência na atuação. E, junto à sociedade, a garantia dos direitos fundamentais, das liberdades individuais e a própria democracia. É a nossa missão constitucional. Na ocasião, o presidente da OAB de Mato Grosso do Sul falou sobre o papel do órgão nas eleições, no objetivo de fiscalizar e garantir a lisura dos processos eleitorais no Estado neste ano de 2022. A OAB, ao longo da sua história de mais de 90 anos, sempre esteve na vanguarda dos momentos mais marcantes da história brasileira. E sempre com um papel muito definido no nosso estatuto: defender a Constituição Federal. E no ano de eleição, a OAB exercerá esse papel. De que modo? Nós temos, tanto nacionalmente como nas seccionais, nos estados, comissões eleitorais que são presididas por um advogado ou por uma advogada indicada por seu respectivo presidente e que tem o papel, nesse momento, de fiscalização de eleições. Com qual objetivo? Cumprir a Constituição Federal, para que tenhamos a manutenção do Estado Democrático de Direito. E a OAB sempre o fez e o fará isso de maneira apartidária, sempre pensando na coletividade, no interesse geral, que é de todos nós, de manter institucionalmente a democracia brasileira. E a OAB sempre cumpriu esse papel e o fará novamente em 2022. 8h03, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta quinta-feira, agradecendo a todos pela audiência. Nossa, muito obrigada pela tua participação. A gente volta amanhã a partir das 6h30 em mais uma edição do RCN Notícias. Uma excelente quinta-feira para você. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422.